死ぬほど食ってやる。E aí, galera? Vou fazer aqui um jutsu aqui de vocação, uma demonstração aqui para vocês. Esse jutsu aqui é o Zetsu. Eu acho que é assim que se fala, Zetsu Bushin, postado por Madara Angara. Então, vou fazer a demonstração aqui. Vocês adicionam os arquivos Cleo e o os que tem dentro do GTA 3.img e beleza, é só isso aí. Aí eu vou fazer aqui, ó, ativação para vocês ativarem esse jutsu aqui de vocação de Zetsu Bushin. Vocês apertem as teclas I mais a tecla J. Então aperte os duas ao mesmo tempo, ó. どうせキュービの陣中力は狩らないといけないんだ。Tá aí bacana aí, ó. 4, 5, 6, 7 Jetsus. Eles já vão atacando a primeira pessoa que estiver mais próxima aí automaticamente. Deixa eles matar e depois eles ficam de boa. Funcionam como gank. Vocês apertem a tecla G. Hey, follow me, dudes. Eles vêm atrás e a tecla H eles param. Deal with that motherfucker. You got squabs, huh? Ataca uma pessoa aí e eles vão massacrando aí a pessoa até. O áudio não mexi não, resolvi deixar assim original. Às vezes eu acho que é alguém que gravou a própria voz aí pelo formato do primeiro áudio aí. Eu vou deixar aí, tá bacaninha também. Postado por Madara Angara, então não vou mexer não. Shut that fool up. Go, run away, homie. Muito bacana aí. Hey, open your eyes, you damn retard! Get your ass out! Cover your eyes, donkey! What's your problem now? It's me! Pra fazer eles voltarem, desaparecerem, vocês apertem a tecla N. E eles desaparecem, a tecla N de navio. Pra voltar de novo, a tecla I e J. Kawarini boku ga yaru yo. Douse kyuubi no jinchuriki wa karanai to ikenai. E é isso aí, galera. Quem quiser aí, ó, um Zetsu Bushin aí, bacana aí, de Madara Angara, postado por ele aí, ó, só baixar no blog e zoar bastante aí, beleza? Oh, you think you whore? Well, if that don't beat all. Hey, follow me, Charlie. Sempre que vocês invocarem ele, vocês apertem a tecla G pra ele poder ativar a gangue pra vir atrás de você pra te ajudar. Beleza então, galera? Então, vou aí. Fui. Move, homie! My sweet ass!
Watch it.